misterioso cometa Twiffon. Um novo cometa vem dos confins do espaço. Sua cauda é vermelha e ele se chama Twiffon. Twiffon está vindo na direção da Terra. E a órbita calculada pelos computadores é... O quê? Vai colidir com a Terra? Doutor Iwamoto. É uma emergência. É. Esse novo cometa vai mesmo colidir? Neste momento, a probabilidade é de 83%. E se o cometa colidir, a Terra... Diga alguma coisa. Na pior das hipóteses, a Terra vai desaparecer. Hã? Vai desaparecer? Então isso significa o fim do mundo? Exatamente. O que será de nós? O doutor deve saber responder. Hayata... Oh! Id, o que foi? Id! Id! A órbita do Twiffon foi calculada mais detalhadamente. E chegaram informações de que a colisão não ocorreria por muito pouco. Doutor, qual a distância entre a Terra e o Twiffon? 55.860 quilômetros. Ai, que alívio! Mas o que é isso? 50 mil quilômetros no espaço é muito pouco, sabia? Teremos uma grande movimentação atmosférica. Não podemos prever a gravidade que esse cometa pode acarretar. É verdade. Doutor Iwamoto, quando o Twiffon vai passar pela Terra? Depois de amanhã, às 3 horas 20 minutos e 15 segundos. Faltam só 37 horas. Os computadores calcularam o que acontecerá quando o Twiffon passar pela Terra a distância de 55.860 quilômetros, utilizando diversos dados. E o resultado dos cálculos informavam que a Terra não sofreria danos graves. A Terra finalmente está salva. Os cálculos do computador provaram que sim. Eu sei disso, mas estou com um mau pressentimento. Acho que esqueci alguma coisa. Não seja tão sério, Id. Capitão, esse é seu. Ah, obrigado. Muito obrigado, estava mesmo com vontade. Tome. Obrigado. Sal? É por isso que está tão ruim. Quartel General da SIA, responda, por favor. Sim, Quartel General. Aqui fala o Observatório de Raios Cósmicos. Estamos observando raios cósmicos especiais há 30 minutos. Parece que tem alguma coisa a ver com o cometa que se aproxima. Entendido. O cometa está se aproximando. Capitão! O que é? É uma ordem urgente do quartel-general de Paris. Descobriram que os raios cósmicos fariam com que as bombas de hidrogênio explodissem naturalmente. A Comissão de Defesa da Terra ordenou que todos os países possuidores de bombas de nitrogênio tomassem providências para evitar esses acidentes. Mas... Puxa vida! Nossa! Dizem por aí que 6 bombas de hidrogênio antigas foram descartadas no mar e desapareceram, certo, capitão? É verdade. Um armazém de chumbo construído a 200 metros de profundidade foi destruído e as 6 bombas de hidrogênio desapareceram. Essas 6 bombas devem ter poder de disparo. Elas vão explodir. Se 6 bombas explodirem ao mesmo tempo, todos os seres vivos do planeta morrerão com a contaminação. Mas isso não passa de um boato. Mesmo que seja boato, precisamos confirmar. Certo. Vamos perguntar ao quartel-general de Paris. Vamos. Sim. Twiffon está se aproximando como uma bola de fogo vermelha. Ao anoitecer, o povo recebeu ordens de se retirar para seus abrigos subterrâneos. Essa ordem súbita provocou intranquilidade, pois houve um comunicado de que não sofreriam danos graves. Se tirarem os dispositivos de disparo das bombas de hidrogênio, estaremos salvos. Eu também soube. Dizem que há bombas de hidrogênio suficientes para explodir o planeta inteiro. Além disso, eu soube que 6 bombas ainda estão desaparecidas. Parece que o monstro engoliu as bombas e foi embora. Cala a boca! Para com essa conversa idiota!
Foi encontrada uma pegada monstruosa perto do depósito de bombas de hidrogênio da Marinha. Então o que é que vai acontecer com todos nós? Papai! Hã? O que é isso, menino? O que está fazendo? Ah, é que o cometa vai bater na Terra com tanta força que vou parar lá no espaço. Eu estou ansioso. Ei, capitão! Esse é o caso dos Alpes japoneses? Exato. Depois do caso do Mar de Okhotsk, detectaram forte radioatividade nos Alpes japoneses. Começaram a fazer investigações imediatamente, mas ninguém detectou radioatividade. Tudo desapareceu sem deixar vestígio. Então devo entender que o monstro que engoliu as bombas de hidrogênio desapareceu perto dos Alpes japoneses? Foi isso que aconteceu? Para monitorizar um caso como este, eu inventei um dispositivo. Capitão, faltam 20 minutos e 15 segundos para a aproximação do cometa. Doutor, quando os raios se tornarão mais potentes? Uns 2 ou 3 minutos após a passagem pela Terra. Akiko, mande Hayata e os outros se afastarem do local. Mesmo que encontrem o monstro, não terão tempo. Certo. Hayata! Hayata! Capitão, ele não responde. Os raios cósmicos. Continue tentando. Sim. Hayata! Hayata, responda! É o quartel-general! Hayata! Hayata! O seu dispositivo só funciona num raio de 20 quilômetros. É por isso que estamos rodando sem achar nada. Na teoria, ele era bem mais eficiente. Na teoria? É, na teoria. Examinando sob esta perspectiva, se o monstro que engoliu a bomba vive por aqui, então imagino que ele vive em algum lugar subterrâneo. Bom, se for assim, não tem problema nenhum. Troca. Está na hora de receber a interferência do Turifo. Vamos aterrissar. Vamos parar. Lá vem o cometa. Cuidado, gente. Lá vem o cometa. O que está fazendo? Está parado olhando aí feito um bobo? Puxa, a Terra é um planeta maravilhoso. E agora o misterioso cometa Twiffon já foi embora e o dia amanheceu tranquilo no nosso lindo planeta outra vez. Essa foi muito boa mesmo. Se essas bombas de hidrogênio explodissem, a gente não poderia dizer essas palavras. É isso mesmo. Eu concordo. Meu Deus! Vamos voltar pro vetor!
Que monstro horrível. O meu dispositivo não indicou reação nenhuma. Não foi esse o monstro que engoliu as bombas? Tem certeza? Sua maquininha está com defeito. O meu dispositivo está perfeito. Quartel-general Vetol chamando. Ei, meu Deus. Deve ser consequência do Twiffle. É. Hã? O que é aquilo? Nossa. Está vindo em nossa direção. Continue. Sim. Capitão. O que você está fazendo aqui? Eles estão bem? É claro que estão. Não falham nunca. Doutor Iwamoto, depois da passagem do cometa Twiffle, a base observou um objeto voador não identificado. Objeto voador? É. Dizem que é proveniente de Twiffle. E que é muito grande. O que será? Dizem que não é meteorito e nem é de metal. Aquele monstro vai nos pegar mais cedo ou mais tarde. Hayato! Espere, eu tive uma ideia. Essa foi ótima. Uma boa estratégia. Vamos ver a briga dos dois. O homem é uma criatura inteligente. Agora eu descobri por que só os seres humanos sobreviveram desde a antiguidade. Não diga isso. Isso pode dar azar. Em que direção? Está mudando. Não está fixa. Hayata. Este é o monstro que engoliu as bombas. É, as bombas estão na garganta dele. Por que as bombas não explodiram? Provavelmente ele estava dormindo sob a terra e acordou assim que Twiffle passou. Entendi. Foi por isso que as bombas não explodiram. Pessoal! Hayata, se aquele monstro se envolver na briga dos outros dois, não vai ser bom. E não podemos usar arma nenhuma. Quartel-general! Quartel-general! Responda, por favor. Aqui é o Id. Id, sou eu. Ah, capitão! Vocês estão bem? Ah, estamos muito bem. Mas escuta, capitão. Temos uma emergência. Emergência? O que é? Me dê mais detalhes. Sim, senhor. Thank you.
Escutem, é perigoso para o moço que está com as bombas lutar com os outros dois. Atenção, vocês têm algum meio de separá-los? Agora escutem, eu vou servir de isca para aquele monstro. Vocês dois peguem o Vettel e ataquem os outros monstros. Nossa, Hayata! Vamos. Espera, Hayata! Ei! Ide, pare! Não faça isso! Ele está em perigo! Ótimo! Vamos atacar os outros monstros! Isso mesmo! Aquele moço já está no papo. Hein? Como disse? Ide! Ainda é cedo para festejar. Se o Ultraman usar o raio Special, eu nem sei o que pode acontecer. Susto na gente. Neste momento, uma grande explosão misteriosa nos confins do espaço é observada pelos observatórios astronômicos. Algum astrônomo anunciou que foi uma explosão de energia espacial. O espaço que fora alterado pelo Twiphon retorna ao estado normal.
Ei! Ei! Olá! Oi! Hayata, Arashi, Ide, bom trabalho. Muito obrigado. Podem voltar para a base. Hayata, Arashi e Ide, vou lhes dar uma informação fresquinha. O cometa Twiffon passou pela Terra às 3 horas, 20 minutos e 15 segundos, hora do Japão. E a distância entre Twiffon e a Terra agora é de 85.720.040 quilômetros. Resumindo, agora ele não passa de uma estrelinha bem pequenininha. ...2 de julho de 2026, 8 horas e 50 minutos. O que é isso, doutor? É o cálculo do computador. É a próxima vez em que Twiffon vai se aproximar da Terra. Vai passar pela mesma órbita. E então colidir. Vai colidir? Exatamente. 2 de julho de 2026. É, a ciência estará muito mais avançada. E, com certeza, conseguirá desviar a órbita do Twiffon. Com certeza. Para não destruir toda a humanidade com nossas próprias armas. Os seres humanos precisam agir com inteligência da próxima vez. Não se preocupe. Confio na ciência. Eu também confio. Akiko. Sim? Me traz um café. É certo. Ah, espera. Pode deixar. Eu mesmo adoço. Sim, capitão. Twiffon afastou-se no espaço. A Terra está azul e bonita. Mas no ano 3026, Twiffon vai se aproximar novamente da Terra. Sabe-se muito pouco a respeito do espaço. Ninguém sabe o que acontecerá no futuro.